A experiência interior. Notas sobre a contemplação. Por Thomas Merton. Organização e introdução, William Shannon. Tradução, Luiz Gonzaga de Carvalho Neto. Editora, Martins Fontes. Capítulo 8º. O paradoxo da via iluminativa. A transição que acabamos de descrever, na qual se descobre a presença de Deus nas profundezas mais interiores de nosso próprio ser, é, na verdade, a mudança de uma vida exterior para uma vida interior, no sentido mais estrito da palavra. Em termos gerais, a expressão vida interior é geralmente aceita como uma descrição válida de qualquer espécie de busca pela prece e autodisciplina, que inclui um tanto de leitura, meditação e a ênfase na virtude. Em sentido estrito, a vida interior é a vida na qual se desperta a consciência espiritual e interior de que falamos no capítulo anterior. E enquanto não há esse despertar, o homem interior permanece morto ou, ao menos, dormente. A vida do homem exterior é uma vida de automatismos, de pensamentos e ações ditados inconscientemente, de adaptação mecânica aos padrões e preconceitos daqueles que nos cercam, ou que seja, de mecânica e compulsiva revolta contra os mesmos padrões e preconceitos. Pois a vida interior não consiste numa rebelião contra os padrões externos. Justamente ao contrário. Essa rebelião é geralmente apenas outra forma de compulsão, e certamente apenas um outro aspecto da mesma compulsão. É uma espécie de conformidade negativa. Ora, as pessoas que vivem nesse plano automático não percebem de modo algum o quanto a vida delas é alienada e desprovida de espontaneidade. Os hábitos e as rotinas mecânicas adquiriram o poder de satisfazê-las com uma espécie de pseudo-espontaneidade, um tipo de falsa naturalidade. O que é falso e nada espontâneo se tornou para elas uma segunda natureza. Assim, o pensamento que para elas parece lúcido é, na verdade, confuso. O que lhes parece boa vontade é, de fato, uma fuga covarde. O que parece liberdade é mera compulsão. Isso não quer dizer, é claro, que essas pessoas não sejam moralmente responsáveis por seus atos. Não. Elas são sãs e, entre aspas, livres. No entanto, quando se observa a vida delas do ponto de vista do homem interior e espiritual, faltam-lhes sanidade e liberdade em uma medida assustadora. Isso se aplica a todos nós, pois mesmo o espiritual não é espiritual o tempo todo. Talvez essas pessoas tenham apenas uns raros momentos de despertar, quando percebem sua vida comum como esta realmente é. E então recaem na escravidão. O paradoxo da via iluminativa é então que o despertar e iluminar-se do homem interior vem acompanhado do obscurecimento e da cegueira do homem exterior. Quando nossa consciência espiritual interior desperta, a consciência exterior e mundana é confundida e tem sua ação obstruída. Esse é um estado preliminar, um estado de transição, pois quando nossa mente estiver perfeitamente espiritualizada,
Não haverá falhas da parte da consciência exterior, que então se tornará subordinada à consciência interior e contemplativa, transformando-se, com efeito, em um aspecto desta. O ponto que mais necessita ser enfatizado, porém, é que, quando a consciência interior começa a despertar, é necessário obscurecer e fazer adormecer até as luzes racionais e discursivas com as quais já estávamos familiarizados na meditação. Aqui, devemos dizer que o indivíduo não precisa fazer um esforço especial para realizar essa obra de obscurecimento. Esta já foi iniciada e é realizada para ele pela ação de Deus, sendo, portanto, amplamente passiva. Contudo, é necessária a sua cooperação até o momento em que a passividade se torne forte, a ponto de a alma não conseguir colocar obstáculos à via da luz infusa, que é trevas. A cooperação consiste em não lutar para perseverar em hábitos familiares e laboriosos de oração e devoção, que até então se tenham provado satisfatórios e úteis. Assim que se torna claro que tais esforços perderam o valor, quer dizer, quando estes definitivamente parecem obstruir a mais pacífica, mais misteriosa e mais atraente força da absorção passiva, devem os mesmos esforços ser abandonados. O problema aqui é que o hábito é forte e o automatismo fala com a autoridade de uma pseudoconsciência. Sentimos-nos culpados em relaxar e repousar nas trevas. Não há fundamento racional para essa culpa. A partir do momento em que percebemos que alcançar as trevas depende realmente de um sério e enérgico esforço de fé, e que persistir na secura da oração requer uma grande dose de coragem e paciência. Mas não. Sentimos que devemos seguir o caminho seguro da rotina, que tem ademais a vantagem de ser normal e aceito, em vez de avançar nas trevas do desconhecido, em que estamos desprovidos de apoio de qualquer outra consciência humana, sem contato com os outros e obrigados a caminhar com nossos próprios passos incertos. E não apenas isso, mas sentimos-nos realmente caminhando sobre as águas. O impulso de voltar ao barco seguro da convenção e do hábito é quase incontrolável. Isso não é simples questão de imaginação. A urgência do problema deriva do fato de que, quando começamos a ser frequentemente absorvidos na passividade da contemplação pré-experiencial, e o mesmo vale para a contemplação disfarçada, que é mais ou menos a mesma coisa, sentimos uma perda da capacidade de rezar e meditar. Além disso, começamos a acreditar, e temos até mesmo provas deste fato, de que não somos tão virtuosos quanto pensávamos. Perceber isto é, evidentemente, um dos efeitos mais valiosos e mais desejáveis da oração infusa. Começamos a ver a insubstancialidade e trivialidade de nosso eu exterior. E, como ainda estamos totalmente identificados com este, isso significa que, em todos os nossos propósitos e desígnios, começamos a nos experimentar como seres maus, ímpios, hipócritas e sumamente desprezíveis. Nós temos de passar por essa experiência, pois,
Enquanto vivermos somente em nossa consciência exterior, identificando-nos completamente com o lado superficial e transitório de nossa existência, estaremos totalmente submersos no irreal. Ora, a inclinação passional a um estado de irrealidade é a raiz de todo o pecado, conhecida tecnicamente como orgulho. É afirmar que a realidade suprema da qual depende nossa vida é nosso não ser, em vez do ser e da verdade de Deus. Devemos assim desapegarmos-nos do irreal que há em nós para nos unirmos ao real que jaz profundamente em nós e é nosso eu verdadeiro, nosso mais profundo eu em Deus. Na medida em que a vida espiritual é feita de pensamentos, desejos, ações, devoções, e projetos do eu exterior, ela não participa do não ser e da falsidade deste. É claro, não existe uma espiritualidade puramente exterior. Não importa quão exterior nossa vida espiritual possa ser, se ela tem uma raiz de sinceridade, é fundamentada no homem interior e tem, portanto, valor e realidade aos olhos de Deus. O propósito de nossa vida, entretanto, é conduzirmos todos os esforços e desejos ao santuário do eu interior, entregando-os todos ao comando de uma consciência interior e inspirada por Deus. Esta é a obra da graça. O grande paradoxo da vida iluminativa, quando começa a vida mística e o progresso se torna firme, é que ela dá a desnorteante impressão de que a vida espiritual entrou em total colapso e o progresso chegou ao fim. Dá a impressão de se estar caminhando para trás. A razão disso é que a vida espiritual não mais depende de nossos próprios esforços conscientes, vacilantes e limitados, mas é produzida pela ação oculta de Deus em nós. E, quase sempre, apesar de nós. Apesar de nós. Quando começa a contemplação passiva, há um claro senso de conflito e antagonismo. É a batalha de Jacó com o anjo, do homem interior com o homem exterior, e a batalha da alma caída com Deus, um dos temas do grande drama hermético dos livros proféticos de William Blake. Aqui está o texto do Gênesis, que é o protótipo de todas essas batalhas espirituais. Abre aspas. E Jacó ficou só, e alguém lutou com ele até surgir a aurora. Vendo que não o dominava, tocou-lhe na articulação da coxa, e a coxa de Jacó se deslocou enquanto lutava com ele. Ele disse: Deixa-me ir, pois já rompeu o dia. Mas Jacó respondeu: Eu não te deixarei se não me abençoares. Ele lhe perguntou: Qual é o teu nome? Jacó, respondeu ele. Ele retomou: Não te chamarás mais Jacó, mas Israel, porque foste forte contra Deus e contra os homens, e tu prevaleceste.
Jacó fez esta pergunta: Revela-me teu nome, por favor. Mas ele respondeu: Por que perguntas pelo meu nome? E ali mesmo o abençoou. Fecha aspas. Gênesis capítulo 32, versículos 25 a 30. A batalha é com o homem, mas também com Deus, pois é a batalha do eu exterior com o eu interior, o agente que é a semelhança de Deus em nossa alma e que, à primeira vista, parece completamente oposto ao único eu que conhecemos. Essa batalha é a da nossa força, baseada no eu exterior, contra a força de Deus, vida e realidade de nosso eu interior. Na batalha, que se dá nas trevas da noite, o anjo, o eu interior, fere um nervo em nossa coxa. E, a partir de então, leva-nos a mancar. Nossas capacidades naturais são então restringidas e aleijadas. Somos humilhados e nos tornamos ignorantes. Vemos que nos tornamos tolos e que, mesmo em nossas boas obras, mancamos e fraquejamos. Contudo, também vemos que, embora sejamos atraídos pelo mal, não temos mais o poder de correr em busca de realizá-lo. Temos, sobre o nosso antagonista, um certo poder, pois, ainda que não possamos vencê-lo, podemos impedi-lo de ir embora até que nos abençoe. Esse poder é mais que a nossa própria força. É o poder do amor, o qual procede secretamente de dentro. Vem do próprio antagonista. É com seu próprio poder que este deseja ser detido por nós. É o poder pelo qual ele é alcançado e se mantém próximo, conforme vemos em A Nuvem do Não Saber. Ele faz que lutemos fortemente com Deus e conquista para nós um novo nome, Israel, que significa o que vê a Deus. É esse nome que faz de nós contemplativos. É um novo ser e uma nova capacidade de percepção. Contudo, quando perguntamos seu nome, não o podemos conhecer, pois mesmo nosso eu mais profundo nos é desconhecido, assim como Deus nos é desconhecido. São João da Cruz explica muito detalhadamente a purificação da alma pela luz infusa de Deus. Para ser exato, há dois graus de purificação: a purificação dos sentidos exteriores e interiores, que é uma espécie de preâmbulo da plena vida mística. Essa purificação é chamada a noite escura dos sentidos, e é o patamar mais trivial que temos de transpor para chegar à contemplação mística. Depois, há uma noite mais terrível e escura, a noite escura do Espírito, pela qual chegamos a uma perfeita união com Deus. Na noite escura dos sentidos, o eu exterior é purificado e, em grande parte, embora não completamente, destruído. Na noite escura do Espírito, até mesmo o homem interior é purificado. Essas duas noites são duas mortes espirituais,
Na primeira, o homem exterior morre para renascer e tornar-se o homem interior. Na segunda noite, é o homem interior que morre e renasce tão completamente unido a Deus, que os dois são realmente um, não restando nenhuma divisão entre eles, exceto a distinção metafísica das duas naturezas. Então, é como se a própria alma fosse Deus e Deus fosse a alma. Ou mais ainda, é como se a alma estivesse completamente perdida em Deus, como uma gota de água em um jarro do mais puro vinho. De qualquer modo, a atividade maquinal, confusa, compulsiva e autocentrada da alma deve ser completamente transformada na atividade de um perfeito amor, a qual se caracteriza como espiritual, livre, iluminada e centrada em Deus. Tudo que na alma é repugnante à vontade e ao amor de Deus deve ser completamente destruído. Abre aspas. Já que não há criaturas capazes de conformar-se a Deus ou alcançar o que Deus é, tampouco nenhuma ação ou aptidão destas é capaz de atingir esse fim. A alma deve, portanto, libertar-se de todas as coisas criadas e de suas próprias ações e aptidões, de seu entendimento, de seus gostos e sentimentos, para que, quando se estiver livrado de tudo que é dessemelhante a Deus e inconforme com Ele, possa receber a semelhança de Deus. E então nada permanecerá nela, exceto a vontade de Deus. E assim ela será transformada em Deus. Fecha aspas. A subida do Monte Carmelo. Segundo, quinto, quarto. Na presente obra, estamos interessados, quase que exclusivamente, no começo da contemplação infusa. Logo, podemos nos concentrar na noite dos sentidos, que nos conduz à via iluminativa da contemplação. A primeira coisa a fazer, então, é perceber e avaliar que, em todos os sofrimentos e toda a perplexidade dessa noite, bem como com sua aparente frustração, ela é um grande dom de Deus, uma graça a qual devemos tentar corresponder com toda a força e todo o amor de nosso coração.